Bom, olha só o que estava dentro da minha cabeça. Que interessante, gente. As duas próteses, tá vendo? Alguém falou que era coclear. Não, é coclear, gente. Isso aqui é prótese auriculares. Olha isso aqui. Que estava dentro da minha cabeça. Muito interessante. Novidades. Volta. A cirurgia foi excelente, foi um sucesso. Nós levamos, eu não, né, a equipe médica, quase 4 horas de cirurgia. Acabei de tomar meu primeiro lanchinho, tomar água, graças a Deus. Agora, só mais tarde amanhã que eu vou mostrar mais pra vocês, tá?